Vocês vão ver, se eu vou ter sorte, se eu for impostor, se eu vou gravar só uma parte do ensino impostor. Se for tripulante, eu vou gravar muito até ser um impostor. Quando começar, eu conto aqui pra vocês. Tiago aqui entrou, então vamos lá, né, pra ver, né, pra ver se eu gravo, vai me aceitar. Me aceitou, né, gente? Claro que eu ia ser vermelho, né? Mas, gente, tem muitas possibilidades que está muito lento, gente. Olha, nem eu se eu for impostor, se eu matar uma pessoa, vai me matar um porco. Fica essa lentidão também, né? Lentidão. Mas vamos jogar, né? Ah, não, gente, não dava. Pra jogar com essas guildas lentas, gente, não dá não. Gente, eu sabia que alguém ia. Gente, eu já vou escolher o farra, né? Porque. Aí hoje eu vou poder continuar, mas se tiver. Então, vamos lá. Gente, eu sempre sou tripulante na primeira parte. E meu celular também tá com muita bateria. Tá com 91%. E será que alguém tá no duo? Gente, eu não descobri pra quem seria impostor. E tipo, sai desse também. Porque, gente, não tem melhor graça de dano de pelo nesse assim. Ah, vai escolher o azul dessa vez. Então, né, tomara que a gente postou pra matar 10 conteúdo de 10 pessoas. 9, né, agora. Gente, impostor, gente. Eu vou estar a festa se eu ia ser impostor. Ah, mas também as pessoas estão bem difícil. Gente, tem muito menino. Alguém reportou de bem longe, né? Aqui. Então, eu quase que matei. E também eu acho que vou estar no skip, né, gente? Pra... Gente, eu botei em skip, né? Porque eu não quero que ninguém saia. Tipo, deixa eu botar aqui. Gente, eu acho que eu ia botar ele e eu vou botar em skip, né? Porque eu quero que venha muito rápido. O que ela tá mais fazendo é agradando o diabo mesmo. Que ela não vai fazer. Paga a luz. Não, não. Então, gente, ele não era impostor. Óbvio, quem era impostor sou eu. Eu beberi. Gente, eu ganhei nessa partida sendo impostor. Então, né, gente, eu sempre ganho nas partidas sendo impostor. Né, gente, eu sempre ganho, né? E tomara que eu seja impostor de novo, né, gente? Imagina se eu for... Se eu fui impostor duas vezes seguida, né? Que eu tenho que arrumar. Gente, eu vou colocar esse skin pra colocar e eu vou colocar um.
Eu ia colocar uma skin, mas depois eu coloco. Então, né, gente? Porque como que eu falei que eu ia gravar vídeo de amor de Deus. Não, eu acabei esquecendo. Então, claro, eu acabei esquecendo. Esquecendo, gente. E não tem teste para mim fazer. Quanto isso, eu só deixo essas. Vou ter de novo isso aqui. Gente, já é. Eu já vou gravar só 10. Até 10 minutos. Não, até 9 minutos aqui, né? E depois eu já vou fazer a terceira. Gente, tá tipo assim, tá super ramelho. E claro, como que é? Como que é uma pessoa muito boa que já desabotaram a nave, né? Desabotaram a nave. Então, gente, eu já vou fazer essa peça, né? Lixo. E eu preciso fazer lixo pra vocês, né? Gente, essa peça é muito fácil. Só ele seguiu, né? Porque a pessoa, infelizmente, não ia falar que conhece essas pessoas que. Gente, olha, a pessoa tá lá. Tá lá e vê. Em vez de negociar, eu matando o caminho. Primeiro, gente. 7 minutos e 20, cara. Ele não pior tá cancelado, não tem o cartão. Falei, se você tem o cartão, eu tenho a senha de número e tem a senha. Eu falei, como é que você tem a senha? Eu não tenho guardado em casa. Só tem que achar a agendinha. Falei, pessoal, só tem que achar a agendinha minha que tá anotada lá. Aí foi ele. Aí foi lá no atendimento expresso, não foi dito e feito, já. Aí o homem falou, minha tá assim, né? Você tem razão mesmo. O dinheiro tá depositado lá na conta do JK, na conta cancelada. Desce nós lá na JK. Aí nós fomos na JK, mas a fila tava enorme, a fila da caixa ali perto do Vitago, sabe? Hoje pegava o outro lado. A fila tava enorme. Aí eu fui lá, tentei me abordar o dinheiro, mas foi a caixa enorme, o carro sangue que eu tinha, e o carro também que eu tinha. Aí eu... Parabéns! Desculpa, eu porque esse irmão chato que eu odeio ele. Gente, odiar eu não odeio mais, mas ele é chato, porra. Uma trouxa, vai, toma. Você vai, toma. Vê se eu venho pra você, vou lá na casa dele. Eu vou aqui não, e me dando risadinha, né? É que o celular também, o celular sabe chegar, né?
Gente, eu vou ver aqui o que eu posto no vídeo. Babadinho, que você impostou, gente. O pato pequeno. Gente, será que não quer? Tomara que não fala. Gente, eu lógico que não vou falar que é, né? Porque ninguém morreu. Gente, então vai ficar pra parte 2, né, gente? Vai ficar pra parte 4.